estamos com o projeto Semana das Artes, aqui no bairro de São Tomé de Paripe e adjacências. Meu nome é Lindomar Pires, eu estou dando a oficina de literatura com base no teatro. Nós vamos estar fazendo a mostra da Semana das Artes com o sarau A Favela, a Caneta e a Pena, dentro do projeto que surgiu, né, com a M. Dias Branco e essa parceria com toda a comunidade. Nós começamos ontem o projeto e dentro da sala de aula nós pudemos fazer e ver a segmentação da literatura, como é que foi feito, as suas classes, os seus gêneros, só que de uma forma totalmente contemporânea, fazendo com que as pessoas venham entender que a literatura dentro da nossa sociedade é simplesmente a arte da escrita e a arte da vivência, né? E graças ao nosso diálogo entre os alunos, nós podemos entender mais dentro da vivência deles que a literatura está em todos os segmentos, em todas as instâncias, em todos os momentos, e eles puderam trazer essa vertente para dentro da sala de aula, né? E foi muito bacana e vai ser muito bacana o resultado, né? Ah, sou Denis Sena, sou artista visual e arte educador. Foi realizado esse painel aqui coletivo, né, na Semana de Artes de São Tomé de Paripe. Então, essa obra foi construída coletivamente com a participação aqui dos artistas, inclusive de um tatuador local, né, trazendo uma estética. E aí a construção foi coletiva, cada um trouxe um elemento, né, que representa a cultura da pesca em São Tomé de Paripe. E vejo que é uma composição, né, que tem tipografias, figuras humanas, iconografias, né, de origem indígena e afro, né, personagens também. E aí deu esse resultado bacana, dialogando, né, sobre a cultura local aqui de São Tomé de Paripe. Meu nome é Vini Wolt, tatuador aqui local da região aqui de Paripe. Entendeu? Esse primeiro painel aqui que a gente fez foi em homenagem aos pescadores da região, à cultura local aqui de São Tomé de Paripe. A gente fez com o auxílio dos alunos, alguns oficineiros, alguma galera que veio para cá para poder aprender um pouco sobre arte. Foi passado um pouco da noção do grafite, como aplicar o spray na parede, a forma certa, a técnica de aplicar. E a arte toda foi desenvolvida pela galera que foi vista aí grafitando. Aqui é uma arte amadora, um pouco abstrata. A parede, essa daqui, foi dedicada à cultura local. Tem umas duas telas aqui, duas paredes, foram dedicadas à arte abstrata, para a galera poder soltar a mão, soltar a imaginação e estar livre mesmo para poder expor sua arte, expor um pouco do que sabe, poder aprender. E aqui é aprendendo o tempo todo. Eles aprendendo com a gente, eu aprendendo com o professor. E a gente quis passar isso para a galera nessa Semana de Arte. São 2 dias de projeto na Semana de Arte. A exposição vai estar aqui sempre para os alunos, para a galera. E tem muito mais por vir por aí. Fica atento. Dedicada às crianças pequenas, ela nasce com aqueles livros pequenos, né? Aqueles flipbooks, que seria um cineminha de bolso, que eu trouxe vários exemplos. Você pode ver nas imagens que você tem, né, no insert aí. E a partir daí, nós fizemos exercício usando a própria câmera, o viewfinding da câmera, uma câmera desse tipo, igual a sua, igual a dela. E botamos o conceito da animação como princípio do cinema, ou seja, que 24 imagens em sucessão gera 1 segundo de imagem. Então, a partir desse truque mágico que é o próprio cinema, são fotos e movimentos, a gente fez aqui exercício com as crianças, primeiro fazendo um cadeado ganhar vida, e depois nós tivemos uma menina que pilotava uma cadeira como se fosse um avião, e aí o avião vai andando, que é uma cadeira, ao mesmo tempo com um carro, e com eles mesmo fotografando, eles mesmo dirigindo e atuando, né? Foi fazer o filme, aprender a fotografar, também eu vou aprender a pintar. Me deixou mexer na câmera, que eu não sabia mexer muito na câmera assim. E hoje eu aprendi mais um pouco com essa oficina de fotografia.
aprendi um pouco também a mexer no desfoque, a mexer, aproximar mais a câmera da pessoa, que tem que deixar a câmera parada. Eu achei muito legal, né? Porque tem muitas pessoas que não têm acessibilidade para ir em lugares que tem curso de fotografia, como eu mesmo vou lá no Colégio Central. Eu tenho, porque eu tenho passagem, tenho passe livre para ir, mas tem muitas pessoas que também não têm. Perdido na boca.